Segundo saem os operários que estão sendo demitidos, não é? Não se pode fazer nada. Se não acabar com esta crise maledita, não sabemos onde vamos parar. O governo podia dar um jeito nisso. Ma che governo, Marco Antonio, ma che governo? Eu devo esperare che o governo faça alguma coisa com esse paese. Morremo todos de caixa na mão. O governo só pensa no café. E os barões de café estão todo falidos. Eu quero ter uma conversa a sós com seu pai, Marco Antônio. Mas que conversa? É um assunto nosso. Por favor.